Beleza, meus parças! Thiagão na área, pessoal, para trazer mais um grande episódio aqui. Mais um episódio do FIFA 2019, do nosso queridíssimo modo carreira. Beleza, pessoal? Hoje fazeremos dois jogos, um da Premier League, outro da Champions League. Que Deus nos acompanhe nessa jornada, nessa batalha de Champions, né? Mas o momento não é bom é na Champions, não é bom é na Premier League. Chateado demais, eu... não tô nem conseguindo, pra falar a verdade, dormir direito já, cara. Estamos muito mal. E pra você já me deixar melhor um pouco, já vai deixando seu gostei, se inscrevendo no canal se você ainda não foi inscrito, tá bom? O Ganso não vai jogar hoje, o Tardelli entra aqui, o Peterson é meio campo, então ele vai aqui pro Hulk. O Connolly vai pra direita. E é mais ou menos isso. O Hernanes vai jogar, tá? Esse é o time, pessoal. É o time que vai ir para jogo em casa contra o Derby County. Mais um jogo com o time reserva. Nós estamos brincando na Premier League, mas temos que ir com o time reserva. É necessário, velho. Tá bom? E outra coisa, né? Nós iremos ir com o time reserva, porque o próximo jogo é Champions. Já que estamos aí, pode ser o último jogo da Champions. Então, já que nós foi com tantas vezes com o time reserva, vamos mais uma, né? Grande partida da Premier League aqui, pessoal. Vem com o pai aqui, vem com o Thiagão. E vamos pro grande jogo de Cardiff City contra o nosso querido Derby County. Outro jogo um pouco mais fácil aí na Premier League, mas como estamos com o time reserva, não será nada fácil. Então vamos na fé para conseguir um bom resultado. Com fé em Deus, vamos conseguir esses 3 pontos aí. Precisamos desses 3 pontos. Hernanes faz a fila, driblou com o Pato, não deu. Hoje o grande cara do jogo, a grande esperança para essa partida é Alexandre Pato. Mas espero que apareça também outros jogadores que possam ajudar a equipe. Olha o Connolly sempre subindo nesse lateral direito. Tentou tocar pro Pato, não deu. É um jogo em casa, todos os jogos em casa, a gente tem que fazer o possível pra somar bem, tá bom? Sempre, todo jogo em casa, nós tem que fazer o possível e o impossível pra somar bem, cara. Belo toque pro Hernanes, o profeta tentou tocar. O Derby County é a pior defesa da Premier League, com 44 gols sofridos, pessoal. Então, temos que meter aí um golzinho, pelo menos. Eu não tô nem pedindo mais pra nós fazer mais gols pra melhorar. Connolly deu um carrinho sem medo, que se fosse ali, pênalti. Nós estamos muito mal na sondagem de gols, mas isso não é o importante agora. 1-0 já é o suficiente para ganhar os 3 pontos, ok? Pato virou bem pro Hernanes. Olha o toque do Hernanes pro Pato. Partiu, bateu. Golaço! Tá lá dentro na rede. Gol do Alexandre Pato. Bateu firme antes de entrar. Bate na travessão. O número 9 do Cardiff City balança as redes. Foi como eu falei, pessoal. A nossa esperança para essa partida é o Pato. Mesmo com o time reserva, temos que amassar o Derby County. Pior defesa do campeonato. E estamos jogando em casa, velho. Se fosse na casa deles, tudo bem. Mas temos que jogar bem e ganhar esses 3 pontos, porque é necessário, velho. Olha o drible do Coentrão mais uma vez. Vai pra cima o Coentrão. Tocou ali no meio pro Pato bater pro gol. Rede! Gol! Alexandre Pato! Gol do Cardiff City! Uma bela jogada do Coentrão, que tava pedindo muita bola na esquerda. Ninguém tava virando pra esquerda, que ele desistiu
e foi pro lado direito. Coentrão é assim, queria jogo. E agora ele faz uma bela jogada, tocou pro Pato. O Pato faz o segundo gol dele na partida, o segundo do Card City. Como eu falei, times fracos assim, o Pato pode fazer um bom desempenho e ajudar a nossa equipe. O terceiro gol de Pato na Premier League. Olha a chance do gol! Bravo! Que defesa, meus amigos! Cláudio Bravo faz uma bela defesa! E vamos conseguindo aí fazer então 3 pontos, graças aos deuses do futebol, meus caros. É uma vitória importantíssima. Coentrão fecha, olha a marcação, tenta vir Coentrão. Olha a chance ali, olha a chegada, bola boa, Connolly, Raul vai sair jogando, saiu bem, Tardelli vai bem ali, tocou pro Alexandre Pato, Pato virou pro Tardelli, chance boa do gol, olha o Tardelli, bateu, Vanja, pegou a bola do nosso querido Tardelli. E pessoal, aí agora está a nossa fase aí na Premier League. Estamos em 17º, todos os times têm 27 partidas e aí estamos com 28 pontos. O Derby County está em 19º com 26 pontos. Mesmo sendo a pior defesa, eles estavam até melhor do que a gente, né? Nós estávamos com 25, eles com 26. Sendo a pior defesa, estávamos melhor do que a gente. Então, eu tô falando, não estamos bem. E em 17º, acho que tem uma repescagem ali, porque cai também, eu acho, o 17º colocado. Chegou a hora da grande decisão. O Iniesta tava com uma overall de 84, agora já desceu pra 83, porque não consegue jogar todas as partidas, mas é isso aí. Essa é a grande hora de ir para San Siro. Temos jogadores experientes como Iniesta e Benzema, Miranda, que vai enfrentar seu ex-clube. O agregado ali tá ali, ó. 4 de março de 2020, início às 8 horas, agregado 3-2 pro Card City. Vamos fazer um jogo respeitoso, velho. É o que eu sempre falo com meus jogadores. Podemos sair hoje. Pode ser o último jogo do nosso time, mas que seja um jogo nós bem. A Inter não vai agora ficar... A Inter tem time, cara. A Inter, você acha que a Inter vai ficar defendendo igual foi? A Inter tem time pra atacar a gente. E a gente tem que ter defensores pra defender. Vamos pro jogo. Bom, prepara o seu coração aí. Deixa o like. Se inscrevam-se no canal. E vem, cara. Vem curtir a emoção. Está lindo San Siro. Mais um grande jogo da Champions League. Jogo de volta. Hoje eu conto com a ajuda de vocês. Vamos na fé, vamos na raça. Hoje saberemos os clubes que irão passar. O Barça perdeu de 1-0 pro Milan. O Iniesta deitou e rolou na primeira partida. O Card City deitou e rolou no Inter, na Inter. Mas hoje é diferente, hoje é na casa da Inter. Vamos lá, pro hino, pessoal. Com vocês, o hino da Inter! Vamos lá! O futebol que mexe com a nossa emoção é o time da Inter! Com o Mauro lá na frente, número 9! Gigante centroavante da Inter! Agora vamos para a escalação do gigante Card City, que vai ter que ir na raça. Provavelmente pode sim muito se defender na partida e ficar pequeno ali. Mas não está enfrentando um timaço, um time que tem assim... pra golear, não, 1-0 a Inter ganha porque fez 2 lá em Card, então a Inter vai buscar 1-0, mas vai querer fazer mais pra não levar sustos. Esse é o time do Card City.
A Inter, que foi com muito respeito, porque viu jogadores que têm nomes renomados, como o caso de Andrés Iniesta. Mas agora não tem que ter mais respeito. Não dá mais para ter respeito. Vai dar saída, Mauro Icardi, bola valendo! Agregaram 3-2, vai ser uma grande emoção, se defender o tempo todo. Eu não sei qual vai ser a proposta do Card City, mas é não levar gols. Tá ganhando, San Siro vai ser um caldeirão. Miranda sabe jogar aqui, sabe os jogadores que irão enfrentar. Vai ser uma grande emoção, Miranda tenta levar a bola. O Card City começa pressionando também. Benzema virou para Iniesta. Iniesta virou para o Benzema. Benzema passou aqui na direita para o Tyson. Tyson cruzou. A bola voltou para o Tyson. Tyson tentou dar o chapéu. A marcação da Inter tirou. Será que o Card City vai fazer história? Olha o Icardi. Chegou na primeira. Chegou longe, mas mesmo assim deu perigo. Cara, o Card City nas oitavas já fez história. Imagina chegando mais longe. Olha aí, o Card City era muito desfavorito. Favoritaço era a Inter. Até quando caiu já tinha caído nos jornais. Que o Card City caiu em desvantagem pegando a Inter de Milão. Mas vida que segue, vai ser um grande jogo, vai ser um grande jogo. A Arana já tocou no meio, Douglas Luiz acha no meio ali pro Magan. O Card City vai tocando bola, o Card City vai ganhando a parada por enquanto. Olha o Iniesta, Júnior Urso tocou ali pro Renato Augusto. A bola voltou pro Benzema, o Benzema encarou, tocou. Olha o Tyson vai botar lá pra cima, não deu. Olha o Icardi, esse cara que é perigosíssimo. Naigolan, Icardi, só deu. Uma, tocou de primeira. Contra-ataque rápido, Icardi. Olha a chance ali, a Inter tá brincando. Mauro Icardi, Magalhães travou na hora certa. Ia ser a mesma coisa, pessoal. Sairia o mesmo gol que o Raza fez contra o Chelsea, mas o Magalhães travou na hora certa. Chegada do Tyson pra bater pro gol. O cara é rápido, tocou pro Benzema. Benzema encarou a marcação. Vai botar na área, não tem centroavante. Era o Benzema que tinha que estar ali. Olha a volta do Renato Augusto. Conseguiu fazer o drible, o Renato é venenoso. Tocou de novo. Perdeu a bola, deu o jogo de corpo. Ganhou o Card City, a bola voltou pro Benzema. Olha o lindo drible do Benzema. Benzema na área, botou. Cruzamento rasteiro, porque em cima não tá dando. Mas tirou a defesa. Ali, Tyson virou pro Benzema. Bateu em cima do goleiro da Inter. A chance mais perigosa do jogo é do Card City. Você acredita, meus amigos? Renato Augusto vai achar Douglas Luiz pra bater pro gol. Meu Deus, inacreditável, velho. Pro gol. Iniesta pula em cima, todo mundo pula em cima, é gol do Card City no finalzinho do primeiro tempo. Douglas Luiz é outro volante de meia ligação ali, um cara que toca bem, mas o seu companheiro do lado ali, que joga do lado dele, que faz muitos gols, mas... O Douglas Luiz agora resolveu bancar de Júnior Urso e fazer um golaço. Iniesta que prometeu, velho, que não, quando saísse do Barça, não jogaria mais na Europa pra não enfrentar o Barça. Mas ele não aguentou. Ele veio concluir aqui a história do Card City. A torcida pediu muito pra ter esse cara. A contratação mais cara da história. Ele pula em cima ali do Douglas Luiz comemorando, muito feliz com o resultado até aqui, todos os jogadores do Card City. O time que tá no modo defensivo, vai se defendendo de todo jeito, fim do primeiro tempo. O Iniesta, cara, o Iniesta é impossível perder a bola, é difícil demais. Ganhou a lateral, tocou pro Rafael, Rafael pro Iniesta e já vai começar aquela cera, segurar o jogo. Iniesta pro Rafael, Rafael botou na área. Lógico, quando a idade vier mais ainda, aí depois ele pode começar, mas ele tá jogando perfeito, Iniesta, cara. Demais mesmo. Olha o Icardi, meteu o bolão, Icardi, Arana, deu o carrinho pra trás, a bola não deu, o time se defende, Magalhães, que raça, só com a virada agora pro Card, pro
Inter, pra Inter eliminar o Card City. O time ainda bota contra-ataque. Renato Augusto ali pro Júnior Urso. Iniesta de novo, encarou. Rafael passou na direita. Olha a chance do Card City de fazer o segundo gol. Voltou pro Renato Augusto, ele cabeceou mal. Rafael tentou dar o carrinho, não conseguiu. Perisic, olha o Urso, bola boa. Magalhães de novo. A bola voltou pro Nainggolan. Ai, meu pai do céu, que paulada, meu amigo. Essa eu imaginei que seria gol. Cara, agora eu vou te falar uma coisa. O Magalhães tá gigante. O Miranda ainda não pegou muito o jogo do Card City, mas o Magalhães hoje é o xerifão. Por enquanto, nesse jogo, sim. E vai sendo o xerifão do Card City nesse time titular aí. Vem o Card City. Iniesta. Olha a chance. É difícil Iniesta perder gol. Perder a bola, na verdade. Tocou pra trás. Tocou pro Urso. Urso levou bem. Vai cruzar rasteiro. Pegou no rebote. O gol da classificação. Gol do Card City. Meus amigos, você viu como é bom um cara como Iniesta? Ele não perde a bola nem ferrando. Tocou ali pro seu companheiro bater. A bola sobrou no Renato Augusto, sem goleiro. Faz o terceiro dele na Champions com facilidade. Hulk também, renovamos o contrato com o Hulk, um bom jogador aí. Mas o Renato, que tá agora no lado direito, faz outro grande gol. 2-0 para o Card City. Olha o Mauro, encara o Mauro, o Magalhães de novo. Olha o Mauro de novo, Magalhães. Pessoal, eu gostei mais desse estilo de jogo do que no próprio primeiro jogo, onde levamos 2 gols e viramos, né? É, foi 3-2 aquele jogo. Eu gostei mais desse estilo de jogo. Ficamos defensores e não levamos nenhum gol e ainda fizemos aí, abrimos uma vantagem de 2 gols, 3 no agregado. Agora só com o mesmo resultado da Inter para levar ainda para as penalidades máximas, só ganhando de 3. Tyson passou pro Benzema, chance boa de fazer o gol. Renato Augusto vai passar na direita ali, o Rafael, chance boa de fazer o gol, cruzou e tira a defesa. Chegamos à marca de 88 minutos. Pode comemorar, fiel. O Card City vai sendo um dos 8 maiores clubes melhores dessa temporada. Vai chegando às quartas de finais da Champions League. Olha o Urso, segurou a bola. Vai tocar pro Iniesta, botar na área. Tira a defesa. Sobrou pro Douglas Luiz bater pro gol, não deu. Mais uns 10 segundos pra acabar o jogo. Vai acabar aqui. Vai acabar no meio campo. A Inter devolve. Fim de papo! Vitória na ida! Vitória na volta! Agregado Card City 5, Inter de Milão 2, na verdade, 2 a Inter, 5-2, cara, comemora! Mais uma conquista pro Card City. Chegou às quartas e agora fica aí à espera para ver quem vai ser o adversário do Card City. Card City classificado. Pessoal, então quem passou foi Card City, Bayern de Munique, Tottenham, Juventus. Aqui ainda desse lado não jogaram, tá bom? Já jogaram de um lado. Pessoal, é assim, cara, tem episódios que são melhores, episódios que são piores, e esse foi muito melhor. No último episódio, perdemos 2 partidas e empatamos 1. Então, só conseguimos 1 ponto lá. E também tivemos o jogo da Copa, que acabamos sendo eliminados. Mas é isso, o episódio de hoje foi 2 jogos só. Ganhamos os 2 jogos por 2-0. Meus amigos, melhoramos um pouquinho na Premier League. Agora, no próximo episódio, fazeremos qualquer coisa, 3 jogos. E aí, eu não sei, acho que com certeza vai ter mais um jogo aqui de quartas de finais em março. Então, se aparecer aqui, então nós só fazemos 2 partidas e aí 2 partidas depois.
Nós vê, se não aparecer nenhum jogo de Champions League, nós vamos fazer 3 jogos, ok? Aí serão 3 jogos da Premier League. Vou ficando por aqui, um forte abraço no coração de vocês. Eu tenho certeza que você vai deixar esse like aí. Conseguimos pontos e classificações importantes hoje. Valeu, um forte abraço, até a próxima e fui.